Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que o dinheiro dos royalties do petróleo vai para a saúde e educação. Royalties são recursos que as empresas pagam para o governo como compensação financeira pela exploração do petróleo. Você vai ouvir também que, a partir de fevereiro do ano que vem, entra em vigor o novo sistema de controle sobre pagamentos de internações do SUS. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!